Prontos? Lá está a Alice a falar com um antipático do David. Ele só sabe lhe pedir coisas estúpidas. Ele é mesmo estúpido. Bem, deixa lá, Isa. Vejamos o que lhe pede desta vez. É que ele só liga para pedir-lhe coisas. Claro, David. Eu faço tudo por ti. Espero que fiques melhor. Mas eu faço os grafites num sítio escondido. Não estou para arriscar desta vez. Olha, beijo. Eu vou fazer uns grafites, mas tu tens que me cobrir, tudo bem? É, isso também foi o David que te pediu, foi? Tudo bem, eu curto. Obrigada, amiga. Jurar que ouvi um grito? Tu ouvisses um grito? Ouvi. Até parecia a voz da... Oh, não! Alice! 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 Não tem piada! Alice! Ok, fica calma. Procuramos por todo o lado. A Alice não estava em lado nenhum. E agora, o que é que nós fazemos? Ok, deve ser melhor ligarmos para a mãe dela. Ao menos ela sabe dar-nos recomendações. Ok, eu ligo. Dona Joana, olha, daqui é a Isa. É para dizer que eu não sei, nós perdemos a sua filha. Não a encontramos em lado nenhum. E agora? Oh, meu Deus! Liguem já para a polícia. Está bem, nós iremos ligar.